Hoje nós vamos dar um código da bicicleta da Zayla e as três primeiras pessoas que digitarem esse código vão conseguir resgatar. E a bicicleta é essa daqui que eu estou usando. E se você gosta de vídeos assim, já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificações. Então já entra no PKXD, clica em um dos maisinhos, procura por inserir código, onde aparece a foto do NewsGuy. Não esqueçam que na hora de digitar o código, as letras precisam estar em maiúsculo. Boa sorte a todos vocês e sejam rápidos! O código vai aparecer na tela em 3, 2, 1. E aí, conseguiu? Me conta nos comentários.